Saudações a todos. Vamos iniciar mais uma aula dedicada à apresentação de livros, artigos científicos, capítulos de livros, páginas da internet, páginas vinculadas à ciência, páginas estas disponibilizadas na internet, nas diversas redes sociais, inclusive, por exemplo, na plataforma do YouTube. Páginas vinculadas a grupos de pesquisa, páginas vinculadas a um pesquisador em particular, páginas vinculadas a universidades públicas, a instituições governamentais de ensino, desenvolvimento de ciência e de tecnologia, centros de pesquisa, institutos e centros de pesquisa e desenvolvimento de tecnologia, tanto aqueles governamentais, as parcerias público-privadas, quanto as instituições privadas. Nós estaremos, então, gradativamente, a cada encontro, apresentando um material, uma página, algum conteúdo, não é, que possa ser consultado e disponibilizado, não é, como opção para todos nós consultarmos sempre que oportunamente, sempre que entendermos como, sempre que comprover a todos nós. Então, agora nós vamos apresentar o seguinte livro, o livro intitulado Aspectos Contemporâneos da Física, cujos autores são José Maria Filardo Massaro, professor, eminente professor José Maria Filardo Massaro, ilustre professor Mauro Sérgio Dorsa Catani, nobre professor Antônio Bolhosa Nassar. Então, estes três autores aqui são responsáveis por este livro intitulado Aspectos Contemporâneos da Física, livro este chancelado pela editora da Universidade Federal do Pará, cujo campus sede está na cidade de Belém, no estado do Pará, no Brasil. Então aqui está o livro, a imagem do livro, observai todos vós a imagem do livro. Aspectos Contemporâneos da Física, de autoria dos grandes cientistas e grandes professores, né, professores com grande notoriedade científica, reconhecida notoriedade científica em todos os países, não é? Nos Estados Unidos, na Europa, em outros países e especialmente no Brasil, professores com com elevadíssimo nível de excelência científica, né, técnico-científica, e, portanto, professores de grande e reconhecida notoriedade científica. Aqui está José Maria Filardo Massaro, Mauro Sérgio Dorsa Catani, Antônio Bolhosa Nassar, muito bem, chancelado pela editora da Universidade Federal do Pará. Aqui está o livro. Aqui a foto do professor Antônio Bolhosa Nassar e uma breve descrição. Aqui professor José Maria Filardo Massaro, breve descrição. Professor Mauro Sérgio Dorsa Catani, breve descrição. Aqui está. Aqui, inclusive, curiosidade, não é? Importante aqui, a foto de alguns cientistas, a imagem aqui do Boltzmann, do Feynman, do Schrödinger, do Einstein e do Cara Teodori, também um grande cientista. E então esse livro fala sobre aspectos matemáticos, aspectos conceituais e também muito rapidamente fala sobre conceitos, sobre questões, sobre detalhes, sobre a história da ciência. Inclusive, vale ressaltar que o professor José Maria Filardo Massaro é um dos professores mais ativos no que concerne a divulgação da ciência, no que concerne a o estudo e apresentação, um estudo profundo, detalhado e com bastante rigor científico sobre a história da ciência, o desenvolvimento da ciência ao longo dos últimos dois milênios, por assim dizer. O professor José Maria Filardo Massaro escreve artigos e livros sobre a história da ciência com bastante minúcia e senso de escrutínio e com bastante senso de responsabilidade, com elevado nível técnico-científico. E esse livro apresenta aqui tanto aspectos matemáticos, conceituais, quanto históricos. Então, segue aqui respeitosamente a sugestão para todos nós e para todos vós, para nós oportunamente fazermos leitura e aprendermos muito ao lermos
forma atenciosa e minuciosa este livro. Então, este livro, intitulado Aspectos Contemporâneos da Física, se divide em alguns capítulos, em 1, 2, 3, 4, 5 capítulos. O primeiro capítulo fala sobre os aspectos contemporâneos da termodinâmica. O segundo capítulo fala sobre os aspectos contemporâneos da mecânica estatística. O terceiro, o capítulo número 3, fala sobre os aspectos contemporâneos da eletrodinâmica clássica. O capítulo número 4 fala sobre os aspectos contemporâneos da mecânica quântica. E o capítulo número 5, por fim, fala sobre os aspectos contemporâneos da teoria da gravitação de Einstein. Em outras palavras, da teoria da relatividade geral de Einstein, recordando que o Einstein elaborou duas teorias de relatividade. Outrora, antes de Einstein, nós tínhamos a relatividade de Galileu. E então, em 1905, Einstein apresenta a teoria da relatividade restrita ou especial de Einstein. E em 1915, por fim, Einstein finalmente apresentara, naquela época, a teoria da relatividade geral de Einstein, que é conhecida como teoria da gravitação de Einstein. Então, mais uma vez, e por fim, aqui está o livro intitulado Aspectos Contemporâneos da Física, de autoria de José Maria Filardo Bassalo, Mauro Sérgio Dorsa Catani, Antônio Bolhosa Nassar, chancelado pela editora da Universidade Federal do Pará, sediada em Belém, do Pará, no Brasil. Então, agradecemos a atenção de todos nós e retomaremos com outros materiais vinculados aos diversos temas do saber científico. Muito obrigado a todos.